uma ação ousada da Secretaria de Saúde de Goiânia. Utilizar o serviço de chaveiros para abrir portões de casas abandonadas. Tudo para combater o mosquito causador da dengue, zika e chikungunya. Esse imóvel fica no Jardim América e, segundo denúncias de moradores da região, está abandonado há mais de um ano. Está aqui a liminar da justiça, ou seja, não está tendo nenhuma invasão aqui. Não, nenhuma invasão, né? A liminar nos garante a entrar em qualquer imóvel desabitado ou habitado, né? Que a gente esteja com o chaveiro ou a polícia militar. E nós estamos com o chaveiro e com a polícia militar aqui para fazer esse trabalho. Logo na entrada a gente percebe o mato, né? Vamos verificar aqui se tem, olha isso. Isso aqui, lona, isso aí pode ser um possível criadouro. Não, é o criador do mosquito. Choveu, o ovo fica aí durante um ano. É a chuva, está o criador aí, criador potencial. Segundo esse registro, que fica atrás da porta, a última visita à casa foi em 2016. Desta vez, não foi encontrado nenhum foco do mosquito. No telhado do vizinho, essa lona acumula água, mas por causa das chuvas recentes, ainda não se tornou um criadouro. Nós temos lá um criadouro que tem água, né? Hoje não tinha foco, mas possivelmente ele pode ter futuramente, né? Então qualquer lugar, qualquer objeto que serve como criadouro, ele já pode ser multado. Somente este ano já foram notificados 18.225 casos de dengue em Goiânia. 3 pessoas morreram. No total serão 350 imóveis vistoriados pela Secretaria Municipal de Saúde. Os agentes estão com um alvará judicial em mãos que permite a entrada em casas e lotes baldios. Todo esse trabalho tem o apoio da Polícia Militar. E para se ter uma ideia, esse lote abandonado fica aqui no Jardim América, bem perto da outra casa que a gente acabou de mostrar. E aqui, olha só, o mato está tão alto que é praticamente impossível de entrar. Mas mesmo assim, os agentes entraram e recolheram todas essas garrafas cheias de água. Não entramos nem em 1% do lote desse restante criador com tanta água. Mais de 10 criadores, mais de 1 litro de água. Isso aí para o mosquito é uma festa. E se você quer denunciar algum lugar que seja criadouro do mosquito Aedes aegypti, ligue para 3524-3131 ou 3524-3125.